O Ministério Público está cobrando 14 bilhões de investimentos que nossos governos não fizeram na saúde lá em Minas. 14 bilhões? Contrate o melhor advogado de político, entre com todos os recursos. Acho que eu não passo dos 90, então se a gente conseguir arrastar o processo por uns 40 anos... Aécio, não é a gente que vai pagar, é o governo estadual. Governo estadual? Sim. Do PT? Sim. Você me mata de susto. Mas a gente sai desgastado, Aécio. Estão dizendo que a gente considerou como gasto com saúde um monte de coisa que não tem nada a ver. Tipo? Medicamentos para serviços veterinários no canil da polícia. Os cachorrinhos não merecem uma boa saúde, tadinhos. Aécio, eu te chamei pra gente pensar em bons argumentos. Esse é um argumento idiota até pra fanático de Facebook. Por quê? Porque o gasto tem que ser com a saúde do cidadão. Anasta, meu velho. Cachorro da PM fareja droga, não fareja? Fareja. Muita droga vendida pro cidadão mineiro, não é? Não tenho esses dados. Opa, pois eu garanto que é. E tá explicado. Explicado o quê? Droga acaba com a saúde, Anasta. Cuidar dos cachorros é investir em programa de prevenção. Epa, essa fanático de Facebook engole. Viu? Confia em mim. E você, tá bem de saúde? Tô ótimo.